semana tem. Quando um acaba, outro logo vem. Domingo, segunda, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sábado, que bom! Olá, berçário! Olá, família! Tudo bem com vocês? A tia Cris está de volta para apresentar a atividade de sexta-feira, dia 16 de abril. E a atividade é a música do Cavalo. O responsável vai sentar o grupinho na sua frente e vai bater as mãos na perna, imitando o som que o cavalo faz quando está andando e estimular a criança a fazer o mesmo. Tá ok? Agora vamos lá? Passear com meu cavalo a trote, trote, a trote, trote. Vou passear com meu cavalo a trote, trote, a trote, trote. Meu cavalo disparou a galope, contra o vento também voa. A galope, corre, corre, alazão. A galope, junto com minha canção. A galope, a galope, a galope, a galope. Devagar vai caminhando, meu cavalo vai andando. Ele está muito cansado, o seu passo é demorado. Terminou o meu passeio e eu já vou puxar o freio.